Olá, seguimigues, tudo bom com vocês? Hoje eu vou ensinar para vocês um modelinho de bolo que está super em alta, que é o Chuva de Amor. Para esse tema, eu escolhi um modelinho que eu utilizei o bico 21. É um movimento bem simples e bem fácil de ser feito. Vocês podem observar aí no vídeo que é um movimentinho que você sobe e desce o bico, sobe e desce, como se fosse um U ao contrário. Vocês podem observar que nesse modelinho de bolo eu fiz um degradê do azul. Eu usei o azul anis da Mix. Então, em cada partezinha do bolo, eu coloquei uma gotinha de azul e fui aumentando de acordo com o tom de azul que eu queria atingir. Esse é um movimento bem fácil de ser feito, que vocês podem aplicar em vários outros bolos, com vários outros temas. Dá para ser feito esse movimento no brigadeiro também, fica super bonito. Só vocês manterem a mesma pressão nas mãos, o mesmo movimento para ficar bem equilibrado, né? E que vai ficar super bonito. Para finalizar e caracterizar o bolo como chuva de amor, eu usei toppers de papel, que vocês devem encontrar com facilidade na cidade de vocês, alguma pessoa que faça. Quem faz os meus é a Elisângela Camacho, de Maringá. Eu dispus os toppers, assim do jeitinho que eu achei que ficou mais bonito. Coloquei uns confeitos também, para dar mais vida ao bolo. E por fim, eu usei o pó pérola, gente, da Mago, para dar aquele toque especial no bolo. Vocês colocam na bombinha, tá? Tira aquele caninho da bombinha para vocês aplicarem com maior facilidade. E virem a bombinha de cabeça para baixo. E borrifem no seu bolo aí até a quantidade de brilho que vocês querem. Eu, como gosto bastante de brilho, coloquei bastante pó pérola. Acho que fica bem bonito.
é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse bolo tema Chuva de Amor. Super fofinho, bonitinho, que tá super em alta. Tenho certeza que vai ser sucesso na confeitaria de vocês. Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixem o seu like, se inscrevam no canal e compartilhem esse vídeo, tá bom? Um beijo, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!